Morto, querida! Morto! Peguei ele! Está morto! Apaga esse fogo aí! Já vai, calma aí! Desliga esse alarme! Vamos logo! Já vai, tá bom, tá bom! Tenha calma, chefe! Fica frio aí, eu já vou! Fica frio que eu já vou! Chega de falar, Verno! Apaga esse fogo! O que está fazendo? Vamos, mexa-se!